Paula Pereira, da Vodafone. Diga-nos, como é que surge esta aliança entre a Vodafone e o Festival Paredes de Coura? Esta união começa em 2012. Começou com a presença do estúdio da Vodafone FM aqui, como uma das rádios presentes no festival, e tínhamos também o palco secundário, era o palco Vodafone FM, e aí nessa altura percebemos que faria todo sentido que em 2013 passássemos a ter uma associação ainda maior ao festival e passássemos aí a dar um nome ao festival, passando a ser agora Vodafone de Paredes de Coura. E portanto, o ano passado foi também um êxito, resolvemos continuar e aqui estamos em 2014 nesta edição que está a ser fantástica. A terminar esta edição de 2014, somamos então duas edições de Vodafone no Festival Paredes de Coura. Qual é o feedback que tem até hoje? Muito bom, esta é uma parceria bastante feliz, estamos todos muito satisfeitos com a qualidade do festival, que achamos que melhorou bastante desde que nós entramos como marca associada ao festival, e também todo o ambiente que aqui se vive, eu acho que melhorou bastante. O cartaz, obviamente, era já... Este festival tem uma importância muito grande no panorama nacional, em termos musicais, porque traz sempre grandes novidades, traz sempre as revelações, enfim, apresenta grandes talentos aqui, nomes pequenos que depois mais tarde acabam por ser maiores e que regressam a Portugal para grandes festivais como cabeça de cartaz. E a Vodafone está, quer dizer, é este o nosso posicionamento da música, também como a rádio, a Vodafone FM, nós damos a conhecer hoje aquilo que as pessoas vão gostar amanhã. Portanto, faz todo o sentido e realmente estamos bastante satisfeitos com esta ligação. Este é considerado um cenário idílico, seja para os artistas como para os festivaleiros. Também é assim para a marca Vodafone? Sim, também é verdade. Quer dizer, naturalmente este cenário não pode deixar ninguém indiferente, e como não deixa nem os artistas, nem nós, nem o público, é realmente um grande convite. Eu li isto a algures, o ambiente aqui, o campismo é quase cabeça de cartaz a considerar para estes dias de festival. Deixa boas recordações desta edição? Muito boas, muito boas. Não só do festival em si, mas todo o trabalho prévio, que é grande, ainda dura algum tempo, a relação que se cria, toda a parceria com a Ritmos, enfim, a organização do festival. Em termos logísticos, há uma grande dificuldade ou o acesso é facilitado por todo esse ambiente que já é criado nos anos transatos no festival? É sempre... A organização de um evento como este é sempre complicada, tem muito, muito trabalho, são muitas equipas, diferentes formas de trabalhar, mas o encaixe vai acontecendo, lá está. São 2 anos e as coisas vão cada vez melhorando mais e o sucesso está à vista, não é? O resultado está à vista. É uma quase simbiose perfeita. É verdade. Tem sim. E para o ano? Para o ano ainda não sabemos, lá está. Continuamos muito contentes com esta relação, agora é uma questão de ver como correm as coisas, ainda não está nada decidido. E em termos de Vodafone, há novos projetos? Na música, continuamos obviamente com o Vodafone FM, sempre. O próximo festival, o Vodafone Mês Fest, um festival em Lisboa, um festival mais urbano, que acontece em novembro. E depois, o próximo ano, enfim, vamos ver... outros projetos, best fest sempre. Falando agora um bocadinho, só para terminar, em termos musicais, qual é a vossa opinião do consumo da música portuguesa ou do consumo da música em Portugal? Bom, em termos de música portuguesa, e também está muito ligada à forma de estar da Vodafone na música, a Vodafone FM faz muito isto, está muito em cima dos novos nomes da música portuguesa, promovemos bastante, poderia obviamente estar melhor, mas é sabido que a música internacional está sempre na linha da frente, ou pelo menos é sempre preferida relativamente ao público português. Obrigada, Paula. Muito obrigada.